Olá, gente, tudo bem? Vou fazer uma apresentação rápida. Me chamo Marcos Paulo, sou defensor público do Estado do Rio de Janeiro, sou mestre em Direito Processual pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, sou um dos coordenadores aqui do Supremo Curso Jurídico, né, de Belo Horizonte, Supremo TV, coordenador de processo penal, e quero aqui convidar todos vocês para os meus módulos. São módulos pontuais que vão abordar várias leis penais especiais, mas de uma maneira extremamente aprofundada, como em geral não se vê no mercado. E o primeiro módulo que estamos lançando, já à disposição de você no online, é o módulo sobre Juizado Especial Criminal, onde nós analisamos a fundo mesmo todas as controvérsias envolvendo o Juizado Especial Criminal, desde a definição de infração de menor para desofensivo, competência, passando pelo termo substanciado, passando pela suspensão constitucional do processo, transação penal, enfim, você vai se deparar, tá, com esse módulo e com o nível de profundidade exatamente para cobrir qualquer concurso que você pretenda fazer, desde magistratura, Ministério Público, procuradorias, defensoria pública, delegado federal, enfim, tudo. Quer ver só? Olha só que questão interessante aqui que nós vamos ter. Uma das questões que está lá à sua disposição. Aceitação da transação penal, aceitação da suspensão constitucional do processo. Por lei, haveria necessidade de se ter uma aceitação conjunta do imputado e do seu defensor. É isso que prevê o artigo 76, no tocante à transação penal, no seu parágrafo terceiro. É isso que prevê o artigo 89, no tocante à suspensão constitucional do processo, no seu parágrafo primeiro. Mas, na realidade, quem está com seu estado de inocência, com seu status libertatis ameaçados? É o imputado. Então, entre a vontade do imputado pelo benefício e a oposição da defesa técnica, vale a vontade do imputado. Afinal de contas, é ele o pactuante. Agora, isso significa que a defesa técnica nada poderá fazer? Muito pelo contrário. Ela terá todo o interesse em impugnar a transação ou a suspensão constitucional do processo, desde que o escopo seja extinguir o próprio procedimento que embasou a transação ou a suspensão condicional do processo. Até porque, se essa impugnação for acolhida, o procedimento vai ser extinto. E, a reboque, será também extinta a transação ou a suspensão, liberando o imputado do ônus de cumpri-la. E sabe quem já decidiu isso, à unanimidade? Pleno do STF. Entendendo, inclusive, que esse tema é digno de repercussão geral, pensando-se na futura interposição de um recurso extraordinário. Vou dar um exemplo, tá, bacana para você. Princípio da insignificância. Questão extremamente oscilante nos tribunais superiores. Então, imagine, você é defensor, você vai realizar uma audiência especial para fins de suspensão. Furto de R$ 30. Você pode assegurar para o réu que ele vai ser absolvido? Não. Então, qual vai ser o seu procedimento? Orienta o réu a aceitar a suspensão. E você, na audiência, se opõe, alegando a tipicidade material ditada pela insignificância. Entre a sua oposição e a aceitação do imputado, vale a aceitação do imputado. Afinal, é ele o pactuante, é o seu estado de inocência, é a sua liberdade que estão ameaçados. E aí o que você fará? Impetrará habeas corpus, mas não objetivando, pura e simplesmente, a desconstituição da suspensão constitucional do processo. Não. Você vai impetrar um habeas corpus, entre aspas, trancativo. Ou seja, extintivo do processo, por atipicidade material da conduta ditada pela insignificância. Em sendo concedida a ordem, o processo vai ser extinto, levando a reboque também o quê? A suspensão condicional do processo. Gostou dessa dica? Pois bem, isso não é nada perto do que trabalhamos nesse módulo e perto do nível de profundidade. Assista, tá? Realmente, passa esse módulo
e aí depois me diga. E fora isso, tá, você vai ter um encontro comigo na turma de carreiras jurídicas aqui do Supremo, na turma de resolução de casos concretos, na turma de informativos. Vai ser um prazer estar com você. Até. Tchau.